Bueno, ¿eh? E agora? Tem mais alguma fase que eu não peguei o coração, que eu não tô lembrando? Laser Institute? Ah, é verdade. Ei, voltou as formiguinhas. Opa. O robozinho para salvar, como assim? Inútil, não destrói isso aí. Eu desço ou subo pra pegar isso aí que vocês estão falando? Ai, que porcaria. Ah, mas ele tá brincando que acertei lá no fundo. Aí, mas que caralho de armadurinha do da porra, viu?
Não é pra lá não, né? Pra lá era só o... Ai, que fácil. Ah, lembrei. Ali. Não, não é ali não. Era aqui? Valeu, Gil. Volta aí. Daqui a pouco a gente ainda tá zerando, velho. Enquanto não zerar, eu não paro. De novo, Dínamo? Não é possível. Valeu, Gil. Eu tô com 14 coração, falta 2, né? Teoricamente 2. E agora, hein? Ah, vamos pra fase, se dane. Ué, que fase que eu entrei? Ah, era essa fase aqui. Ah, era assim.
LOL. O que que é bem mais fácil? Usar o zero com poder de gelo? Chefe, quem que é o Dínamo de novo? Eita porra, que é isso, velho? Pera aí. Diga aí, como é que eu mato essa coisa? Na hora que era pra ele vir pra cá, o cara parou ali. É um cuzão, né? Ah, agora que é a hora de eu dar o pau nele.